Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a este gameplay. Desta vez estamos aqui com o Fear 3. Visto que já tínhamos feito um gameplay do Fear 2, eu resolvi avançar aqui e fazermos um gameplay do Fear 3. Mais um belo jogo de FPS, deste género de terror. Vamos jogar aqui individual, visto que também tem modo multiplayer. Ora, novo jogo, claro que nunca joguei isto. Ok, dificuldade de comando, corajoso, recruta, pois claro. Recruta, pai, sou recruta, nunca vi isto antes. Ora. We were brothers, prototype commanders in the emerging field of psychic warfare. I was the favorite. I gave them what they wanted. I gave them blood. They say the synchronicity with my mother made me homicidal. He was the first prototype. His enhanced reflexes made him an unstoppable killer. When my brother found me, he put a bullet in my head, but our psychic link never broke. Like a curse, bound by blood. Arrepiante. Sem comentários. Arrepiante. Espetáculo. Brutalíssimo. Bem, pelos vistos, aquela assombração era o nosso irmão que nós devemos ter morto, provavelmente, no final do Fear 2. Coisa que eu não cheguei sequer lá. Mas a introdução está mesmo algo brutalíssimo. Está mesmo beast. Épico. Também não se pedia outra coisa de um jogo do Warner Brothers, não é? Warner Brothers não brinca em serviço. Ora. Ai, que é isto, man? Bem, vamos abrir a porta. Ok. Está-se bem. O que é que há para aqui? Nada que eu possa apanhar?
está aberto. Aqui um gajo. Então. Why we always gotta set up camp in the greatest shitholes of the earth is beyond me. Já foste. Copy that. Any progress on your door yet? Não gosto de fazer nada. Tá, man. Ah, já percebi. Até o outro. Estou a ouvir. Não estou a ver. Está bloqueado. Espera. Ok. Aqui também não dá para ir. Também não. Também não. Rasparta. Será que é uma porta aberta? Isto está... Ah, não. Espera. Ui! Já me viram. Já me viram. Ei, tem slow motion. Cobrir-se é o quê? Ok. Deixa eu ver slow motion, a ver se... Bull time. Ai, é cá louco, velhote. Tá nice, tá nice. O que estava aqui que não vi? Ah, saquei a arma, claro. Tá, tá mais fixe. Devo admitir que o Fear 3 tá melhor que o 2, né? Opa! Aqui isto abre? Não? Abre nada! Mas vamos seguir. Há alguma coisa para se fazer aqui? Não? Alavanca. Uou! Filha da... Rasparta a miúda, man! Jesus! Uou, calma, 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 calma. Pau! Pena na boca! Ai, já vamos de lado. Mesmo há... Vou me meter arma de lado e tudo. Uou. Calma, calma, calma. Reloads. Ih, fiquei sem munição. Esqueci de munição na pior altura, está-se mesmo a ver. Que isto? Estava a segurar em quê? E agora, man? Lanterna F, ok. Ah, temos aqui mais armas, está-se bem, está-se bem. Calma. Reloads it. Já foste. How quickly it all returns to you. Yeah, sou muito maluco. Ok, está-se bem, tenho 17, 12, ah não, tenho mais 12 bolas aqui no carregador, ok, baixa a cabeça, isso, thank you.
Aí este bullet time está brutal. Oh, quem está a disparar contra mim? Aqui mais gás. Ui, calma. Descobrir e um slow motion. Quem está a disparar contra mim? Isso é munição que não dá, man. Dá para agarrar ou não? Uou. Vai ter que ser assim, desculpa lá. Já fostes. Apanhar esta arma, não? Já tenho munições e isto. Ui, já tenho. Já fostes. Tu também. Aqui um. Aqui. Ui, tá aqui. Ei, espetáculo, meu. Ganda fight dance, está a ser. Já foste. Bem, agora foi-se um bocadinho para o coxo. Estava aqui um que eu vi. Ai, estou aqui! Ah, fostes! Me deu uma granada. Apareceu-me. Ora, aqui está limpo. Seguimos para bingo. Ok. Ui, lá está a velhota. Jesus. Estabeleça vinho paranormal. Estabeleça vinho paranormal. Ai, o meu canário. Já estou todo arrepiado, velho. Ai, o meu cara. Take care with your flashlight. It will give you away. Go wandering off in here. What's the latest? Calma. I've been hit. Caraças. Acontece! É uma ratazana! Vai, tirar o slow motion, senão não vou lá de nenhum. Slow motions. E vais assim. Tal. Reload antes venha o outro. Foi. Ui, para cima de mim que não. Balhote, para cima de mim que não. Desculpa, por hoje, não digas onde eu estou, pá. Ah, te vi. Então. Parecia que estava alguém. Ah. Jesus, está aqui. Este gajo não morre, hein? Está ali outro, já te vi. Estava aqui um, caraças, ouviu? Olha, não precisa nada disto. Mas será que consigo ter uma nade lá em cima? Não tem. Uou.
Está aqui o gajo. Foi. Está limpo. Siga. Ok. Está limpo. Primeiro vem esta arma aqui. Limpo. Mas acho que consegue-me estar aqui em cima. Ui, o gajo consegue. Fostes. Tu. Vais agora. Tão. Jesus, eles são dois lá em cima, caraças. Acelerar o passo, mas é. Aqui um. Que ele foi. Um aqui ao fundo. Uou! Jesus. Isto abre ou não? Não. Hehe. Vamos acelerar o passo. Vamos ver se subir lá para cima, man. Hostes. Jesus! Vamos ter festa, vamos! Slow motion, né? Pau, pau, pau! Bem, já foram. Hã? Agora fala espanhol? Bem, está tudo limpo. Ok. Continuar a subir, se calhar, não? Cala-te, pai. Não te vou ajudar. Estás parvo. Siga! Deixa-me sair nada, pá! Qual deixa-me sair? Uou! Ok. Ih, que isto, man? Uma caçadeira, será? Não, é. Ai, alta canhão! Pá, mas não, curto mais metralha. Ui, e agora? Ah, fostes, velho. Estás armado em chique esperto. Isto estás a falar com a tua mãe, não? Ora, completos desafios para ganhar pontos. A classificação, ok. Parece-me bem. Está tudo aqui, está? Tudo limpo? Bloqueado, ok. Vamos abrir então isto. Exatamente. Ui. Está a haver aqui muita ação. Isto foi estúpido. Pelo menos... Ah, eu sei. Cover me!
Eu vou sair a deixar campeão. Uou, oh, estou aqui mais que um. Vamos esconder já. Uou, oh, oh, oh. Calma, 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 calma. Postes? Não foste nada? Então. Ah, mas está sempre assim fora. Ok, foste. Bem, eu acho que eles estão lá em cima. Eu vou é seguir para bingo. Fostes. Ah, nada. Reloadzit. Ah, interessante o jogo, muito interessante. Posso dizer-vos que estou a curtir. É um bocadinho marado, essa é a senhora. Mas estou a curtir. Está um bocadinho mamado já. Agora abri esta porta. Foi. Então estamos para onde, cara? Estava daqui um. Fostes! Em dois toques, mas fostes. Ok. Uou, uou, uou. Fazer um reloadzito antes de entrar por aqui. Vai ser a ação, olha. Apanha isso. Apanha isso, barato. Não, não, não. Vamos esquecer agora então. Ah, também te mandas de volta, é? Então vamos correr um bocadinho, mas fazer o slow motion. Oh, bruta. Ai, é feito em bosta. Oh, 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 tantos, pá. E pronto, olha, foi a ação. Foi o que se pôde ter. Fear 3 é um grande jogo, um bom FPS. Dá para jogarem online com os vossos amigos. Ao mesmo tempo também é um jogo de terror. Com muito suspense à mistura. Warner Brothers, não poderíamos esperar outra coisa. Eu espero que tenham curtido do jogo, do gameplay. Deixem o vosso like favorito. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais com os vossos amigos. E procurem-me também no Facebook, no Twitter, etc. Basta procurarem CC Kobe. Não se esqueçam também de subscrever aqui o canal do YouTube. Basta clicar ali em cima do lado esquerdo onde diz subscreva o canal aqui. E para a semana temos então mais gameplays. Aqui é tudo, CC Kobe. Oh, Vrenaldo, fui! Jump, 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 jump